Você já conhece o processador de comida da nossa loja? Esse é um processador 10 em 1 da marca Titan, com 10 acessórios incluindo um jarro liquidificador com um copo interior, adaptador para lâminas, jarro para os múltiplos processadores, mixer interior, batedeira, lâmina de aço inoxidável e lâmina de plástico para cortar frutas, 2 modelos de ralador e lâmina de fatiar. São 700 watts de potência, funcionando em 110 volts. Tudo isso por apenas $20. Isso mesmo, promoção de Black Friday por apenas $20 até acabar o estoque.